Oi, minhas lindas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é sexta-feira, já vai deixando like, inscreve no canal, comenta aqui embaixo e vai lá no canal da Maíra Lisbora. É a parceria aqui do canal. Gente, não liga que meu nariz tá assim, entupido de novo. Não sei o que eu faço. Ontem eu fiz assim, colocava o paninho e colocava o nariz quente, sabe? Deu certo. Pra dormir, eu nem precisei passar, deu soro. Mas, ai, gente, meu nariz não tem conserto, sabe? É difícil. Gente, hoje, o que eu tô fazendo? Tô limpando meu fogão já. Tá vendo? Aqui tá dublado, ó. Docinho do almoço. Isso aqui eu vou dar lá fora pro pingo, pro cachorrinho comer. Tem essa panela. Ó. Ali é o bolo de fubá. E é isso, gente. Hoje eu tô muito enjoada. Vocês não tem noção do meu enjoo. Cedo eu tomei. Enchi, tipo assim, um copo igual esse. De chocolate, assim, até aqui. Eu tomei só 2 instantinhos e o resto eu deixei. Pera aí. Gente, tomei, eu tô muito enjoada mesmo. Por causa daquele remédio maluco que o médico receitou pra mim, sabe? Aí dá vontade de ir lá e dar um processo. Gente, porque olha aqui. O médico, ele tinha que dar instruções pra mim, ó. Esse remédio é forte, ele tem que tomar assim, assado, né? Senão ele vai se aceitando e querendo consumir isso logo na sala, sabe? E aí eu li a bula também. Vocês falaram, ah, mas não li a bula? Li. Mas teve um lugar lá, gente, tava escrito assim, que não pode. Enquanto tá consumindo remédio, não pode tomar limonada ou coisa de limão. Peraí, gente. Ai, mãe. Tô pesada, minha filha. É laranja. Tudo que for ácido, não pode. Porque o efeito dele colateral é bem forte. Se tomar isso, piora. O que que eu fiz? Chupei limão pra tirar o amargo da boca. E o enjoo do estômago. E também limonada. Ai, que linda, né? Eu não sabia. Meu esposo que leu depois e falou. Falei, meu Deus. Mas eu já joguei ele fora, joguei ele até no lixo ali, ó. Na verdade, o remédio não pode ser jogado no lixo, tem que levar lá no postinho, né? Eu vou tirar ele ali e levar lá no posto, né? Então, gente, por isso que eu meio enjoada. Comi uma banana, eu comi mais ou menos comida. Comi metade de um prato de comida só. Filha, vamos lá, sinto pesado. A Maria tá vendo patati, gente. Brinco com patati. Vem brincar com patata, e se divertir, é bom a gente ser amigos, cantar, cantar e sorrir. Tô cantando tudo errado, gente, vai, eu vou lavar a louça, fica aí. Gente, mas é isso, né? O que mais que eu fazer? Ah, eu vou deixar vocês vendo fazer as coisas. Porque eu ultimamente não mostro nada. Só falo, falo, falo. Tá bom, mas é isso. Vou deixar vocês aqui. Vai lá no canal da Maíra. Se você não viu o vídeo de ontem, amigo, faz o favor de ver, tá bom? Tô esperando você aqui, tá?
Meninas lindas, terminei todo o meu serviço, né? Como vocês viram, vocês vivem pedindo, Rafa, grava você limpando as coisas. Ai, isso aqui. Ih, gravei hoje. Hoje não fui de falar, porque, gente, falo demais, né? E um beijo pra Sueli Marques. Ela sempre tá me falando, Rafa, grava um vídeo de você lavando roupa, desde o começo até o final, sem passar correndo. Bom, Sueli, eu acho que quando é um vídeo assim, eu, assim, mostrando eu sem passar correndo, acho que foi muito cansativo, sabe? Eu posso fazer mais correndo, sabe? Mostrando as coisas correndo, que é mais rápido para entreter as pessoas, né? Que a maioria daqui do meu canal não gosta de vídeo assim, parado. É tipo assim, eu sem falar nada. E porque ali no meu, a maioria das vezes, no vídeo parado, a gente não vai ter muito assunto para ficar conversando, entendeu? Então é legal sempre passar uma musiquinha, né? E passando o vídeo rápido. E vou be mandar beijo. Pera aí, gente. Pra mais leitoras. Marina, mexe aí, filha. Pra mais leitoras aqui que eu mandei pro Sueli Marques, né? Ela ama quando fala o nome dela. O Minha Zica ama. Então, vamos ver aqui. Ó, gente, mas demora pra entrar, hein? A hora que entrar aqui, eu mando, tá, gente? Porque olha. Meninas, vamos lá, os beijos de hoje. Vai para Eliana Santos. Um beijo, sua linda. Edileuza Carvalho, beijos. Edileia Murara, beijos, linda. Não some do canal, não, tá, amiga? Tava sentindo tua falta. E Jenny Richard, um beijo, sua linda. Rosa Olaia, beijo, sua linda. Olaia, né? E Patti Oliver, beijos. Geslaine Pereira da Silva. Selma Félix. Kelly Cristina. Victor Lopes, beijos. E Roberta Ana Clara, beijos. Hoje eu mandei mais do que dois, beijos, três. Porque foi a leitora que falou, manda pelo menos cinco. Se eu não falei seu nome, fica no aguardo. Nos próximos vlogs eu posso sim falar seu nome, tá? Só não vou falar um monte de nome, porque o vídeo fica só de mandar beijo, tá? Beijos, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Ó, gostoso, gente. Ai, que delícia. Eu mereço, né? Gente, como que é? Eu limpei meu banheiro, não mostrei, mas eu limpei. Lavei a minha área. Meu esposo levou a máquina da minha irmã. Não tá mais ali, graças a Deus. Lavei a garagem também, que sou banho em pó e tudo. Só a garagem que eu lavei, que sou banho em pó. Só lavei a área, tá bom? E beijos. Vai no canal da Maíra Liz Moura, tá bom? E assiste o último vlog. Acho que vocês não vão assistir, né? O vídeo em collab é Maíra, tá bom? Beijos. Tchau!